to slow down. Fireplace to. Gente, o bagulho tá sério, né? Colocou até o hino ali, ó, tá cantando junto. Já tocando o hino, já. É quente o bagulho, mas é quente. Parou e o cara falou que não, ele tá numa área de segurança crítica pra travar, pra travar o cinto. O que que ele falou? Área de turbulência. Sim, insegurança, ele falou. Insegurança. Oi, pessoas lindas, maravilhosas. Tudo bem com vocês? Chegamos bem, chegamos vivo. Ai, louvado. Graças a Deus. Vini já tá. Eu estou até mais quente. Amor, eu te amo, tá bom? Deus me perdoa. Já tava, olha. A mulher do lado cantando o hino, Vinícius cantando junto eu com ela. Eu comecei a pensar nos meus pecados. Falei, vixe, não dá pra morrer agora, não. Não deu tempo de pagar. Bom, como vocês viram pelo título, chegamos em João Pessoa, Paraíba. Ai, gente. Já vamos? Chegamos daquele jeito. Só vou trocar de roupa porque a gente já vai começar num restaurante bem, muito conhecido aqui, que eles têm várias atrações nordestina, enfim, vai ser bem legal. E só tem de terça-feira e como a gente já vai embora no domingo, então a gente ia perder. Começa 8 horas, agora é 8h24, mas ele falou que começa a atração umas 9 horas. Então a gente só vai se trocar, vou colocar um vestido. Acho que vou passar uma make rapidinho. Depois chegando eu vou e tomo um banho, porque eu não quero perder isso por nada. Então, só aí, as terças-feiras, né? Uhum. Então é isso, gente. Já deixa seu like, se inscreva no canal. E quando estiver pronto eu volto aqui. Tcharam! Deu um jeito aqui, ó. Pera que a luz não tá muito boa. Mas só passei um brushzinho, uma máscara de cílios, que meu cílio está bem fininho. Só passei um pouquinho. E um gloss que tem cor de batom vermelho. É isso, coloquei esse macacãozinho aqui, ó, que vocês já viram. Nosso Uber já chegou, a gente vai de Uber, depois volta com o carro da transfer que a gente fechou. Vamos partir. Chegamos! Chama Besta Grill, esse restaurante aqui. E essa parte aqui, ó, é toda fechada, é só pra quem tá com a agência. Aí agora começou só eles tocando. Então pedimos essa carne de sol com queijo coalho, que acompanha arroz com feijão verde, depois eu mostro pra vocês, maionese, macaxeira cozida, vinagrete e farofa. Tá em 100 reais, mas serve duas pessoas, se bobear até mais, vamos ver o tamanho da porção quando chegar. Pra beber pegamos suco de laranja, jarra, que custa R$18,90. Agora vai começar as danças e a nossa comida chegou. Gente, é muita comida, olha. Aqui a carne de. Ali é o feijão. Tá pega. Vinagrete, vou montar aqui nosso prato. Gente, eu ia ligar o flash, mas tá tudo escuro, vai dar só eu aqui. Agora eles ligaram a luz. Ó, gente, esse é o feijão preto, ó. Já comemos já. Feijão preto não, feijão verde. Precisamos, eu não sou muito fã, não. Cheira forte, mas é gostoso, hein? Eu prefiro o meu feijão carioca. Queria estar filmando pra vocês, mas um que tá escuro e dois que tem como deixar a câmera. Mas a gente tava dançando, gente. Agora vai ter um show de stand-up, gente. Ele é demais, meu Deus do céu. Ele já trocou de roupa. Dá pra namorar o cara ali na frente. Da onde? Lá, ó, São Paulo é? Lá de Carrefour? Fazer umas compras no Carrefour. Aí eu andando e ele mudando. Não, ele no carrinho, assim. Tá Thank you.
já chegamos de lá. Gente, foi muito legal. Namor, gostou? Muito bacana. Estamos mortos de canseira, meu Deus do céu. Agora são 15 para as 2 da manhã. Acabei de digitar agora o vídeo de amanhã. Tá aqui renderizando. E amanhã a gente sai 7 horas da manhã. O transfer passa aqui para buscar a gente. Que a gente vai... Foi deixar falar 1 milhão de vezes. Daqui a pouco vai dar na minha cara. E uma piscina natural, né, amor? E aí vou filmar tudo pra vocês, tá bom? Então só vou esperar de terminar de renderizar aqui pra poder subir. E amanhã cedo estamos de volta aqui, tá bom? Então um beijo e até amanhã. E chegamos, gente, olha lá no fundo, amor, olha lá no fundo, você viu? A água tá azulzinha, que coisa mais linda, a gente vai pegar um catamarã agora, vamos lá pras piscinas naturais. A gente parou num restaurante que tem aqui, ó, de frente pra praia, a gente vai almoçar aqui depois. E esse aqui, ó, são os valores do cardápio, a gente pegou filé mignon, que acompanha arroz e purê, e é isso, muito bom. E o preço não tá ruim não, viu? Para duas pessoas na praia, tá um preço até bom. Gente, que coisa mais linda. Olha, meu Deus, nunca me decepciona. Meu Deus, eu amo essas praias, eu não tô entendendo. Sem conta, que a água deve estar uns 26, 30 graus. Tá entendendo? E não tem onda, gente. Uma piscina natural, tudo isso aqui, ó. E agora vamos embarcar no catamarã. Ai, era pra ter tirado o short, vai molhar tudo. Caramba! Quer colocar? Ai, eu tô aqui. Tem. 2 AM in the car playing our favorite song. Turn it up, windows down, we sing along. The summer night has just begun. The moon is bright, let's have some fun. Pronto, alugamos os óculos para fazer snork. Pagamos R$15 no aluguel. Dois. Ai, que nojo, verdade, nem pensei nisso. Tem que lavar lá no mar. Ai, credo, que nojo. Não quero, não. Não, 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 não. Vai que a pessoa tem pereba, eu já pego já. Não quero mais não, que nojo. A gente vai descer agora, gente, mas as piscinas são ali, ó. Eu queria mostrar pra vocês a dificuldade que foi pra essa mulher subir na boia. Amor, só falta fazer uma pose agora. Tá murcha a boia? Ai, que desespero, fiquei surda. É, não dá pra respirar. Esse aqui, né? Nossa, é só com a boca. Ai, nossa, que susto. Achei que eu nunca mais consegui arrancar isso. Olha lá. Ai, não quero. Vem pra cá. Pegar uns macarrão pra dar uma flutuada. Porque a dona Bruna já resolveu a vida dela. Ela tá ali na boia, ó. Por que a mulher gosta de tomar um sol assim? É, mas eu não gosto de tomar sol. Já voltamos lá da piscininha natural. Meu Deus, eu tô morta. Parece que um caminhão em mim. Olha, aí a gente pegou uma jarra de suco de laranja. Aqui, amor, você tem que pegar suco de cajá, caju, entendeu? Porque aqui a terra é deles. Verdade, será que cajá é bom? Eu não lembro, eu acho que eu já bebi uma vez, mas não lembro o gosto. Faz tanto tempo que eu bebi. Como é que é a fruta? Não sei, amor. É caju, não. É.
no hotel vai ter. A gente nem tomou café da manhã hoje. Milagre. Porque eu não quis. Mas eu comecei enchendo o saco pra poder ir. É porque eu dormi poucas horas, como eu falei pra vocês, né? Então tava com comida no meu estômago. Ainda tô, né? Azedo. E chegou o nosso almoço, que tem purê de batata. Essa carne aqui é o molho com pimentões e é um molho tinto, vindo vinho tinto. E ali é um arroz misturado. Isso. Vamos embora almoçar. Já bateu a fome já. Já almoçamos. Gente, tava muito boa a carne. Sério. Muito boa. O molho muito gostoso. Incrível, né, amor? Muito bom mesmo, a gente comeu tudo. Agora eu tô passando mal. Agora nem dá pra tirar foto, porque parece que eu tô de 9 meses. Mas, nossa, que mar maravilhoso. Tá um contraste de azul. Vou virar a câmera pra vocês. Mas na câmera não mostra, a verdade. Essa coisa mais linda. Olha isso, gente. Coisa mais linda. Lá no fundo é azulzinho mais escuro. Aqui é meio que um verde água. Nossa, tá muito lindo. Esse é o restaurante que a gente ficou. Os caras inteligentes, né? Por quê? Colocaram uma capa aí pra nos olhar. Olha, achei muito legal isso. Normalmente sempre molha, né? Morrendo de dor. Colocaram uma capa. Tô torrado, né? Tá. Nossa, eu vi que estão todas, tô morrendo de sono. Vou chegar. Eu dei um cochilinho ali agora. Foi tarde demais, né? Chegar agora, mas tô com uma boa. Exatamente, isso que eu vou fazer. Daqui a pouco tem aula de francês. E eu vou fazer academia lá no hotel. Porque eu já não fui ontem e eu sinto a necessidade. Meu corpo começa. Se eu for voltar só segunda-feira, que é quando acabam nossas férias, eu vou estar lascada de dor. Então é isso, gente. Quando chegar lá no hotel, tomar um banho, acordar da soneca, aí eu volto com algo de novidades pra vocês. Já chegamos, já. Já dormimos. Já chegamos, já descansamos, já fiz aula de francês. Eu dormi de tarde de manhã. Agora a gente vai na feirinha de artesanato aqui e tem comida também. E chegamos aqui. Amor, eu já quero ir com a comida já. E aqui é a feirinha do artesanato. Claro que depois eu vou lá ver. Mas primeiro eu queria comer uma tapioca. Nossa, faz tanto tempo que eu como tapioca boa, sabe? Que as minhas ficam tão duras, se eu jogar na parede ela racha. Tá chovendo? Ah, aqui sempre assim, né? No final da tarde dá aquele chuvisquinho. Mas tá bem quente, né, amor? As feirinhas é muito bonitinha. E tem muita coisa pra beber. E tem uma ali atrás que a gente acabou de passar, que tem as plaquinhas da família. Só não tem o nosso, né, amor? Porque o nosso sobrenome é difícil achar. Tem que mostrar pra vocês entenderem. Aí tá dizendo assim, família e tal, seu sobrenome. A gente queria o nosso, mas não tem, que é Maria. Mas vou levar a mão pro meu pai, que meu pai é um puxa-saco do sobrenome dele, que eu nunca vi igual. Se tivesse Paulo, então, eu nunca vi uma pessoa amar tanto nome igual meu pai, né, amor? Tive que parar a visita na feirinha pra vir comer, senão a Bruna não ia ter jeito. Olha que doido o cachorro quente aqui do pessoal. Salsicha, carne moída, até aí beleza. Verdura, batata palha e ovo de codorna. Tá pega, cachorro quente forte da bexiga. Bom, já escolhi o meu, vai ser tapioca de frango com catupiry. Mas, gente, olha esse suco. Eu nunca tinha ouvido falar o nome dessa fruta aqui, ó. Fui pesquisar e falou que é muito conhecido no Nordeste, é um fruto daqui. E é docinho. Então, vou pegar esse daqui, ó. Tem suco de cajá, que é cajá, amor? Cajá também eu só vejo aqui. Cupuaçu, eu lembro que eu fiz aquele jantar completo e eu usei. Eu não lembro da qual estado foi, não sei se foi do Nordeste. É muita tapiocaria. Ó, aqui. Vem vindo. Ali. Só tapioca. Muito barato por ser beira de praia, né? É mandaba. Como é que é? Mandaba. Chegou a tapioca do Vinícius. A dele é a nordestina, que é carne de sol ou carne seca? Beijo. Ovo. Carne de sol e ovo. E cebola. Tá bom? Come com pimenta? Pode comer. Tapioca é sua, você tá que você quiser. Gente, se liga no tamanho dessa tapioca. Olha a diferença. É pra você comer a minha metade, amor.
Mano, veio muito recheada. Chocada. O açúcar é muito diferente. Nunca comi nenhuma fruta que tem esse gosto. Ele meio que fermenta na boca. Eu gostei, o Vinícius não gostou não porque ele não gosta de fruta. Comi só metade. Comeria mais, mas eu quero comer uma doce agora. Então o Vinícius comeu a minha outra metade, ele não gosta de doce. Vou trocar. Gente do céu, é muito grande. O duro que o Vinícius não come. Coco com leite condensado. Pega, mãe, só um pedacinho. Já saímos lá da feirinha. Agora a gente vem aqui nesse supermercado comprar água. E, gente, olha que supermercado bonito, gente. Chiques. Fica até meia-noite aberto. Bom, gente, estou aqui editando o vídeo. E eu percebi que várias partes da outra câmera ficou com áudio muito ruim, abafado. Essas partes que eu postei pra vocês ainda tava boa. Teve parte que não deu pra ouvir nada. Tipo, esse final que eu tô gravando de novo é porque eu não deu pra ouvir nada. E eu não sei o que aconteceu. Não foi por causa da praia, porque no outro dia que a gente voltou lá do restaurante e eu filmei pra vocês falando bom dia e tudo mais, vocês viram que eu nem falei bom dia no dia seguinte, eu já filmei direto à praia, porque o áudio ficou muito ruim. Muito ruim. Parece que eu tava com a mão em cima do áudio. E não foi isso também, não sei o que foi. Não sei, gente, não sei, porque tem parte que tá boa, igual nos próximos vlogs vocês vão ver que tem algumas partes que ficou boa, outras partes ficou ruim. Então, as partes que não dá pra ouvir nada, eu não vou conseguir postar. E é isso, não sei o que aconteceu, mas faz parte. Então, espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Não esqueça de clicar em gostei, se inscreva no canal e amanhã tem mais vídeos, tá bom? Então, um beijo e até amanhã. Dum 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 d